Apóstolo Paulo, uma vida transformada. O apóstolo Paulo, originalmente conhecido como Saulo de Tarso, é uma figura central no cristianismo primitivo e uma das personalidades mais influentes na disseminação do evangelho. Nascido em Tarso, na Cilícia, atual Turquia, por volta do ano 5 d.C., Paulo teve uma vida marcada por uma profunda transformação espiritual que o levou a se tornar um dos apóstolos mais dedicados e prolíficos. Paulo nasceu em uma família judaica fariseica, o que influenciou significativamente sua formação religiosa. Seu nome original, Saulo, era uma homenagem ao rei Saul, uma figura proeminente no Antigo Testamento. Além de sua herança judaica, Paulo desfrutou de cidadania romana, um privilégio que mais tarde desempenharia um papel crucial em sua vida. Embora inicialmente tenha sido um perseguidor fervoroso dos primeiros seguidores de Jesus, a vida de Paulo tomou uma virada dramática na estrada para Damasco. Durante uma viagem para perseguir cristãos, ele experimentou uma visão do próprio Jesus Cristo. Essa experiência foi tão impactante que deixou Paulo temporariamente cego. Nesse momento crucial, ele ouviu a voz de Jesus, que o chamou para servi-lo. Paulo, então, converteu-se ao cristianismo e dedicou sua vida a espalhar a mensagem do Evangelho. A conversão de Paulo marcou o início de sua impressionante carreira missionária. Ele empreendeu várias viagens missionárias, nas quais viajou extensivamente pelo Império Romano. Durante essas jornadas, Paulo enfrentou inúmeras adversidades, incluindo perseguições, prisões e hostilidades. No entanto, ele perseverou, demonstrando uma dedicação inabalável à propagação do Evangelho. Suas cartas, escritas durante essas viagens missionárias, compõem uma parte significativa do Novo Testamento e oferecem orientação espiritual e ensinamentos teológicos profundos. A vida de Paulo foi marcada por sofrimentos e desafios. Ele enfrentou prisões em várias ocasiões, muitas vezes por causa de sua fé e suas atividades missionárias. Sua primeira prisão notável ocorreu em Filipos, onde, juntamente com Silas, foi encarcerado por pregar a mensagem cristã. Contudo, mesmo na prisão, Paulo e Silas demonstraram uma notável fé, louvando a Deus mesmo em meio às adversidades. Outra prisão notável ocorreu em Roma, onde Paulo passou períodos significativos. A tradição sugere que ele foi martirizado em Roma durante o reinado do imperador Nero, embora os detalhes exatos de sua morte permaneçam incertos. O legado de Paulo é preservado principalmente em suas epístolas, cartas que escreveu para comunidades cristãs e indivíduos. Essas cartas desempenham um papel fundamental na teologia cristã e oferecem insights profundos sobre temas como a salvação pela fé, a natureza da igreja e a importância do amor cristão. Entre as epístolas mais conhecidas estão a Carta aos Romanos, considerada uma obra-prima teológica, e a Carta aos Coríntios, que aborda questões éticas e doutrinárias em uma comunidade cristã complexa. Outras epístolas notáveis incluem as Cartas aos Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses e Timóteo, cada uma abordando questões específicas e fornecendo orientações pastorais. O legado de Paulo é preservado principalmente em suas epístolas, cartas que escreveu para comunidades cristãs e indivíduos. Essas cartas desempenham um papel fundamental na teologia cristã e oferecem insights profundos sobre temas como a salvação pela fé, a natureza da igreja e a importância do amor cristão. O impacto de Paulo na história do cristianismo é incalculável. Sua paixão pela difusão do Evangelho e suas profundas reflexões teológicas moldaram a compreensão da fé cristã ao longo dos séculos. Sua mensagem de salvação pela fé, independentemente das obras da lei, influenciou significativamente a teologia protestante durante a Reforma. O exemplo de Paulo de perseverança em meio às adversidades serviu como inspiração para inúmeros cristãos que enfrentaram desafios ao longo da história. Sua vida e ensinamentos continuam a ressoar em igrejas e comunidades cristãs em todo o mundo, demonstrando que a transformação espiritual e o compromisso com a causa do Evangelho podem transcender as circunstâncias mais difíceis. O apóstolo Paulo é uma figura notável que transcende as fronteiras do tempo e do espaço. Sua jornada de perseguidor a proeminente apóstolo, suas viagens missionárias, suas prisões e suas epístolas formam um legado que continua a influenciar e inspirar gerações de cristãos. A vida de Paulo é um testemunho poderoso da graça transformadora de Deus e do impacto que um indivíduo dedicado pode ter na propagação da mensagem do Evangelho.